Random. Zona de conflito. Bora. Capturem o objetivo. Se preparem para uma luta de verdade. Zona de conflito confirmada. Ó. Zona de conflito ativada. Estamos liderando. Continue. Inimigo pegou a zona de conflito. Ah, mas ele não. Estamos ficando para trás. Não. Zona de conflito. Mano, já estão espalhando, já não. A liderança é nossa, sem fraquejar. Tá sem uma, nenhuma mina dessa arma, que é boa, cara. Falta uma mina nessa ST-44. Isso, mano. Nossa, mano. Que arma é essa que o cara tem, mano? Nossa, que arma é essa, velho?
Inimigo capturou a zona de conflito. Ah! Ai, costa! Vai, Mico! Cara, tem que esconder a casinha, ó. Arca! Arca! Desliga! Tá ali, ó. Vai pra aquele lugar. Desliga! Alexandre! Menino, menino! Isso? Nossa, munição frangida, acho. Zona de conflito confirmada. Nossa, não tem arma pra... onde, velho? Controlamos a zona de conflito. Zona de conflito ativa. Você acabou sua própria porta. Nisley! Um, dois, três... Não, mano, não, pronto, Vinícius! Vai comigo, não vai no celular. Estamos com uma vantagem. Lançando granada de controle. Pegando os suprimentos. Zona de conflito confirmada. Eu sempre me... Controlamos a zona de conflito. Zona de conflito ativa. Nossa, o cara lá em cima da igrejinha lá. Spawnei nas costas. Porra, tá igual com mim. No meu pé, velho. Contato na zona de conflito. A zona de conflito. Zona de conflito confirmada. Zona de conflito ativa. Lançando. Inimigo capturou a zona de conflito. Eles tentaram. Granada de conflito. Controlamos a zona de conflito. O mundo está girando. Ah, não, mas... Tinha no radar também. Segui da igreja. Zona de conflito em contato. Ai, ai. Morri. Zona de conflito ativa. Zona de conflito em ataque. Ah, era pra lá em cima de novo. Ó, menino. Tá. Esquerda.
Zona de conflito ativa. A zona de conflito é nossa. Jogando granada de conflito. Terminar. Só terminar essa. Fala. Nossa, cara, não morre, velho. Na merda. Ativando comunicação. Guarda a porta. Você merece me dar. Não guarda aliado a caminho. Zona de conflito em quadrado. Conhecimento barrendo o setor. Zona de conflito ativa. Ah, alguém tá comigo. Zona de conflito em ataque. Assistência de bomba formadora. Ataque pronto pra ação. Nossa, cara, em cima da igreja, foda, velho. Não é. Aí só fica ali, assim, um lá e pega ele. Ah, como é que já desceu um pacazinho embaixo. Olha quantos você devorou. Que bom! Os cachorros aí, velho. Zona de conflito encontrada. Ganhamos. Uma vitória merecida.